Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a novidade do Nubank, exatamente isso. O Nubank muda o contrato da PJ e informa resumo do contrato do cartão para a PJ. E logo mais, no trecho aqui, cartão de crédito, chegando o cartão do Nubank Crédito PJ conforme contrato do Nubank. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá, Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu sou Alexandre Novaes, daqui de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Eu gostaria de falar para você que o seu canal tem contribuído muito com o meu desenvolvimento financeiro e pude receber aí algumas dicas suas e adquirir alguns cartões a qual eu vinha desejando muito, que nem a minha linha de cartões Amex. Muito obrigado, Leandro. Obrigado pelo seu apoio. Gente, o Nubank, como vocês sabem, é uma fintech de pagamento onde você pode abrir uma conta ou apenas solicitar o cartão de crédito do Nubank. O cartão versão Gold, o cartão versão Platinum, pessoa física. Você pode abrir a conta do Nubank e ter acesso aí a mais benefícios e serviços financeiros, como por exemplo, uma conta corrente totalmente grátis, fazer Pix, fazer TED grátis, ter aí acesso a caixas eletrônicos no banco 24 horas, logicamente, que você vai pagar uma tarifa de saque por R$6,50, ter o cartão de crédito e débito, poder ter o programa de pontos do Nubank Rewards, vai pagar R$190 por ano, e ter aí empréstimo pessoal com juros reduzido, seguro de vida, fazer recarga e outros serviços mais junto à conta do Nubank, como por exemplo, investimentos. O dinheiro parado na conta do Nubank rende 100% do CDI, né? E agora o Nubank lançou a modalidade do cartão de débito, poder virar crédito ou aumentar o limite do cartão através do investimento atrelado ao cartão. Você faz investimento e aumenta o limite do seu cartão de crédito baseado ao investimento que você tem junto ao cartão do Nubank. E agora o Nubank muda o contrato da pessoa jurídica, na qual você pode também abrir a sua conta PJMEI através do aplicativo totalmente digital do Nubank e ter aí um cartão Business, né? Um cartão de débito PJ do Nubank totalmente grátis. Mas o contrato muda de figura. O contrato fica assim para a PJ do Nubank. Veja. Honrando o nosso compromisso de simplicidade e transparência, fizemos o máximo para ter um contrato reduzido e escrito em uma linguagem simples e direta. Aqui encontra-se um resumo dos principais pontos de nosso contrato e sobre o cartão para PJ do Nubank, para facilitar a sua leitura. Primeiramente, é importante a contratante ter uma ideia de seus principais direitos e também de suas principais obrigações. De cara, na letra A, principais direitos da contratante quando contratar nosso cartão na função crédito, a contratante poderá fazer transações até o limite do crédito contratado, além de acessar a fatura pelo aplicativo a qualquer momento ou mensalmente por e-mail. A contratante também poderá visualizar pelo aplicativo a contratação e financiamento realizado, bem como pagar e quitar antecipadamente a qualquer saldo financiado que detiver junto ao emissor, com redução proporcional de juros aplicáveis. Quando contratar nosso cartão na função débito, além das compras que a contratante poderá realizar usando o saldo de sua conta PJ, a contratante também poderá realizar a retirada de recursos saques pelos meios disponibilizados pelo emissor em qualquer das contratações acima. Quando entender necessário, a contratante poderá exercer o direito de cancelamento. Suas principais obrigações: observar as disposições aplicadas ao cartão na função crédito e ou na função débito, a depender das funções contratadas. Na função crédito, conferir atentamente e estar em dia com suas faturas, evitando bloqueio ou cancelamento deste contrato. Guardar o cartão PJ do Nubank em lugar seguro e proteger suas senhas PIN, o próprio cartão para PJ, contra uso não autorizado de terceiros.
comunicar imediatamente a perda, roubo ou furto ou extravio do cartão PJ. Cláusula 3. Trata de disposições aplicáveis para uso do cartão para PJ em qualquer função. Trata de regras aplicáveis para a função crédito, tais como informações sobre parcelamento de compras, retirada de recursos saques, uso internacional, limite de crédito e fatura, disposição sobre uma permissão sua para que possamos oferecer eventuais financiamentos, bem como o modo como estes são realizados no caso de atraso ou falta de pagamento. Agora, gente, olha como está tudo confirmado que o Nubank vai lançar o crédito na PJ. Contrato do cartão para PJ do Nubank, né? Na letra F, ok? Função crédito na PJ. É a funcionalidade do cartão para PJ que, quando habilitada mediante a contratação específica com o emissor, possibilitará a realização de compras de bens ou serviços até o limite do crédito contratado, sendo que os valores de referidas transações deverão ser pagos pela contratante até a data de vencimento da fatura. Portanto, tá aí o contrato do Nubank que mudou agora com a versão crédito. Diz aqui no contrato, hein? Então, dentro de alguns dias, ou podemos dizer alguns dias ou meses, o Nubank estará disponibilizando a função crédito para os clientes da PJ também, hein? Segundo o próprio contrato, tá certo? Vou deixar aqui o link para vocês lerem o contrato inteiro, na íntegra do Nubank, aqui embaixo do nosso vídeo, tá certo? Pessoal, tá aí mais uma novidade do Nubank chegando para os clientes que usam a conta pessoa física e a conta PJ ou só a conta PJ do Nubank aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Abraço de hoje vai para nossos amigos inscritos do canal, aos membros, iniciante pleno, amo alta renda, sou o Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.